Olha aí, pessoal, vamos mostrar nosso trabalho agora no começo do ano aqui na Feira Livre de Caruaru, né? Feira da Sulanca de Caruaru, a maior feira do Brasil, né? Tá aqui em frente ao estacionamento da viúva, tá ali, aí você saindo direto do estacionamento da viúva, você vai vir direto, vai chegar até o ponto da sandália, onde distribui todo tipo de sandália para todo o Brasil, aí, aí. Ponto da sandália, hoje tá mandando sandália para tudo quanto é de canto, aí, aí. Isso aí é tudo para envio, viu? Olha, tudo para envio, tá bem? Olha aí, aí. Tudo para envio aqui, aí. Já saiu um carro, isso aqui é o outro, vai sair agora de tarde, né? Então, olha aí, vem agora mesmo, faça seu pedido, né? Temos a sandália havaiana aqui, olha para aqui, ó. Linda sandália havaiana, né, gente? Aqui, ó. Rapaz, olha, linda sandália, viu? Linda. Olha para aqui. Linda sandália. Você vai encontrar todos os tipos de sandália aqui, ó. Certo? Isso aqui é uma sandália havaiana, uma sandália muito boa. Sandália que tem preço para você vender. Olha, masculino. A gente tem ela aqui também, a masculina. Tem esse modelo de havaiana aí, ó. E a masculina tá linda demais, viu? A masculina aqui tá linda. Olha pra aqui. Né? A gente temos também aqui a popular essa semana. Olha a popular como tá linda. R$4,50 essa popular aqui pra você, ó. R$4,50. Vamos tirar ela pra nós ver. Aí, ó. Material, ó. Material muito bom, bem acabada, bem feita mesmo, viu? Tá certo? Essa daqui é ali da Havaiana. Aqui é R$4,50 essa mercadoria aqui, é pra ir. Linda sandália. Você não pode deixar de levar não, viu? A gente temos também aqui a masculino, né? E aí, Chico? A masculino tá aqui, ó. Sandália masculina, que primeira. R$4,50 nesse modelo aqui, ó. Olha pra aí.